É isso aí, galerinha. Aqui com vocês, M Clash. E entramos na Liga Royal Champion. Ai, ai, achei que eu não fosse conseguir nessa temporada de novo. Bom, ainda restam 2 ou 3 dias. Eu tô gravando aqui na. Faltam 3 dias, tô gravando na quinta-feira. Talvez, se eu tiver algum tempo, eu tente chegar na Ultimate Champion. Mas só que um problema meu, galera, é que eu não tenho tempo pra jogar, tá? Não tenho tempo pra jogar. O que acontece, ó, vejam hoje mesmo, hoje eu acho que eu joguei ao todo, se eu for somar tudo, acho que eu joguei aí umas 7 ou 8 partidas durante o dia todo, umas 8 partidas apenas, contando com essa que eu fiz aqui com vocês, então é complicado, galera. Eu jogo muito pouco Clash Royale, então fica difícil chegar nas ligas mais altas jogando tão pouco. Mas deu certo a gente entrar na Royal. E para não ficar só nessa batalha aqui, eu vou passar uns replays para vocês. Deixa eu ver. Falei para vocês que eu joguei umas 8 partidas, né? Ó, hoje. Acho que começou aqui, ó. Aqui, acho que foi essas que eu ganhei, ó. Vamos ver. As que eu joguei hoje. Uma, duas, três, quatro, cinco. 6, 7, 8. Foi isso mesmo. As 8 partidas que eu joguei no dia de hoje. Foi essas 8 que eu ganhei. Eu tô com um streak de 8 vitórias aqui. Foram as 8 partidas que eu joguei hoje. Hoje, todas as partidas que eu fiz, eu não perdi nenhuma. Aqui, não foi hoje, eu acho. Eu comecei nessa daqui, ó. Então, fiz 8 batalhas e fiz 8 vitórias. Se eu tivesse mais tempo, eu chegava na Ultimate. Mas eu não tenho tempo, galera. Eu tenho uma família numerosa, tenho bastante filhos e é difícil, galera. Eu preciso. Tem coisas mais importantes do que o Clash Royale, entendeu? Eu gasto tempo com muitas outras coisas. E o Clash, eu jogo bem pouco ali. Quando sobra algum tempinho, alguma coisinha, olhe lá. Então é isso, foram as 8 batalhas que eu fiz, ó. Essa que eu acabei de fazer, vocês estavam aí assistindo, eu fiz ao vivo, foi contra a Golem. A partida anterior eu também peguei um golem. Nossa, 3 golems? Isso, é isso. Ó, embora eu acho que essa daqui não foi tão interessante, essa penúltima aqui. Mas ó, em 3 golems, galera, de X-Bow. Vou fazer o seguinte, que eu vou passar 4 replays para vocês então. Porque eu lembro que desse 3 replays para vocês, duro que esse vídeo vai ficar longo. Mas vamos lá, vamos começar então depressa. Porque por que eu quero passar replays para vocês? Porque eu quero dar dicas, entendeu? Vamos lá. Já deve ter começado rolando o tronco, se eu não me engano. Isso mesmo. Ele colocou a lápide. Quando eu vejo uma lápide, eu penso, a primeira coisa que eu penso é Lava Round, em segundo eu penso em cemitério. Por isso que eu coloquei já a Max Bow e é também a Tessa, porque eu pensei, ele vai pôr um dragão infernal, alguma coisa aqui para tentar levar minha Max Bow. Nessa hora, aí ele jogou aqui os dragões, aí eu tive certeza que era lava. Podia ainda ser cemitério? Podia, mas a probabilidade maior ser lava. Então eu já sabia contra o que eu tava jogando, né? O que ajuda bastante. Aí ele pôs o Mega Servo, eu tinha certeza que era lava. E eu pensei, ele vai pôr o lava na frente. Eu vou pôr minha pirotécnica pra bater nesse Mega Servo antes dele pôr lava. Que ela focou no Mega Serva. Assim ela vai levando a Mega Serva. Olha lá, já levou, ó. Eu achei que o Mega Serva ia chegar perto dela antes dela levar, coloquei o Cavaleiro pra proteger. Também meu Elixir já tava enchendo, precisava pôr mesmo. Ó, eu já fiz isso aqui, galera, ó, pra proteger o que ele ia pôr na ponte e pra levar os Lava Pups. Beleza, ele zapiou. Olha a minha pirotécnica arregaçando com tudo. Acabei pondo essa outra aí, saiu meio que eu gastei 3 elixir à toa, né? Porque ela foi do outro lado. Mas tudo bem, peguei uma vantagem legal. Não, vantagem não, eu tô perdendo ainda. Olha eu falando bobagem. Peguei vantagem nenhuma. Ele zapiou, né? Ele trocou o agro da minha X-Bow pro. Eu mudei de torre porque minha torre já tinha tomado muita pancada, né? Eu não quis pôr a Tesla aqui porque eu sabia que ele ia pôr o lava do outro lado. Não sei se eu pôr a Tesla aqui eu tô encrencado, né?
Eu congelei, vocês viram? Com espírito e tomei um hit lá. Agora ele acaba de passar a frente de dano na torre ali, ó. Bola de fogo nos dragões. E agora eu já mudo de lado de novo, provavelmente. Não, não. Acho que eu vou continuar do outro lado. Não, eu mudei, acabei, acho que nem vi a vida da minha torre, galera. Eu deveria ter ido na direita, né? Pra proteger contra o Mega Servo Cavaleiro. Coloquei a Bull do outro lado dessa vez. Coloquei a Tesla ali, ó. Porque eu vi que o Mega Servo ia passar. A intenção minha era que a Tesla pegasse no Mega Servo, mas não pegou, não deu certo. Sorte minha que ele errou essa pirotécnica, senão eu estaria enrascado. Ela deu uma força ali contra o Mega Servo e os Lava Pups. Olha o valor que essa pirotécnica pegou. Ela levou Mega Servo, ela levou Lava Hound, ela levou Lava Pups, ela levou Balão. Bola de fogo. Eu pus minha pirotécnica para levar o mais rápido possível os bárbaros. Pus também o tronco. Aí consegui o agro. Puxei de volta para trás. Foi isso aí. Uma ótima batalha, né, galera? Foi uma ótima batalha. E agora vem a sequência de três golems. Aquelas, a última vocês assistiram ao vivo. Vamos para essa outra aqui. Os dragões estão sendo utilizados em todos os decks, especialmente os decks pesados, os decks beatdown. Vocês viram aí, acabamos de enfrentar um Lava Hound com os dragões e agora acho que três golem com os dragões. E a bola de fogo vem muito bem a calhar para pegar esses dragões, né? Eu comecei ali com a Bull, né? Ele colocou o bombardeiro. Coloquei a pirotécnica para tentar levar o bombardeiro e depois ir atrás do golem, né? Acabou que ela não levou. Eu joguei os esqueletinhos ali para impedir do bombardeiro levar minha pirotécnica. Olha o valor que essa carta pegou. Se ele não desse essa zapiada, ela ia ficar batendo ali ainda. Eu tive que pôr outro aqui por causa dos morceguinhos. E olha o azar que eu tive, galera. Ficou um morceguinho lá batendo. A intenção, quando eu pus isso aqui, a intenção era dar um tiro só e levar os dois morcegos, né? Aí eu já tô na desvantagem. Eu coloquei aqui porque não ia pegar no golem lá. Eu sabia que ele faria a mesma jogada, né? Colocando o bombardeiro. Como a torre tava com agro ali, agora ela mudou pro bombardeiro. Mas como minha torre tinha mais life, eu deixei. Eu precisava da bola de fogo pegando o golem e os dragões. Aqui nessa partida eu percebi que ele não tinha magia grande. Então eu só precisava deixar nesse ponto que a torre dele tá, eu poderia ciclar a bola de fogo, né? Eu coloquei a pirotécnica na ponte pra dar um tiro e acertar lá na torre, ó. Diminuiu ainda mais o life da torre lá. Consegui. O golem acho que vai pra X-Bold ali, né? Ó, deu certinho. Bola de fogo bem colocada. Olha os morceguinhos como é que deixaram a torre. Como ele não tem magia grande, galera, ele só tem o Zap e o Tornado. É, ele não consegue ciclar pra levar essa torre com magia, não. Ele tentou pôr o Golem ali, mas lógico que não daria, né? Isso aí. Ah,
Ai, ai. Caramba, depois que eu vi que veio essa sequência de Golem, que interessante, hein? Vamos ver essa outra aqui. Quatro beatdown sendo os três últimas partidas Golem. Lembrando que Golem é counter de X-Bow, ainda mais com relâmpago, hein? Sai com a troncada. Eu falei, se for deck pesado, ele vai dar uma Tesla de graça. Bom, ele saiu com a Valkyria, eu pus do outro lado. Eu pensei, Golem não é, né? Deve ser cemitério, log bait. Mas pode ser Ice Bow, mas no, com a Valkyria no lugar do Cavaleiro, pensei comigo. Olha, esse tornado foi bom, né? Aí, quando ele jogou esse dragão elétrico, eu fiquei pensando, Valkyrie dragão elétrico? Aí eu pensei, ah, deve ser uma versão de Golem de Elixir, né? Porque Golem de Elixir que tem usado aí dragão elétrico por trás, né? Mas eu não imaginei que fosse Golem de pedra, eu tenho que confessar. Não imaginei. Porque Golem de pedra, o pessoal não usa com Valkyria, né? Soltei meu cavaleiro por trás. Eu tava achando que era um cemitério ou Golem de Elixir. A coluna que ele colocou a Bruxa Sombria, eu pensei, pode ser Golem de Elixir ou de pedra mesmo, né? Então eu tentei pôr Max Bow antes de a Bruxa Sombria dele passar, mas aí ele pôs a Valquíria na frente. Chamei a Bruxa para trás com o esqueletinho. Ele quis acionar a Torre do Rei, gastou Elixir à toa, né? Porque não muda nada acionar a Torre do Rei contra X-Bow. Eu ainda não sabia se era Golem de Pedra, o que que era. Por isso que eu pus a Tesla aí na frente. Minha X-Bow tá conectada na torre. Como ele gastou o Relâmpago, eu pensei, vou pôr outra X-Bow. Mesmo que ele tenha o coletor lá, ele deve ter pouco Elixir, né? E aí, voa lá. Eu descobri o que de fato era. Eu tentei levar a torre dele ali, ó, antes, ó. Pra mim não ter que. Eu tava sem Elixir, esse Golem, esse combo de Golem dele ia levar a minha torre. Olha o que eu fiz, galera. Soltei a pirotécnica lá na ponte, ó. Pensei, se ela acertar, eu mando uma bola de fogo. Ela acertou. Porque eu não ia mais segurar esse combo aqui, né? E ele. Como ele soltou uma bruxa sombria ali, ele acabou se dando mal, né? Ele tinha que ter guardado um elixir pra parar aquela pirotécnica na ponte, né? Pra ela não atirar na torre. E isso aí, essas foram as batalhas, galera. Então é isso aí. Eu vou ficar por aqui. Quem gostou do vídeo, já deixa. Vamos ver o perfil dos caras, se os caras chegaram alto ou não. Essa foi a batalha ao vivo. O cara era Ultimate Champion. Chegou em 753. Ó, o nível da galera que a gente enfrenta. Tudo Ultimate Champ, a maioria, né? Outro Ultimate Champion, 7.090. Levamos também. Foi esse aqui que eu olhei agora, galera? Foi esse aqui. 7.090. Vamos ver aquele lava. Não, esse não. Deixa eu dar uma olhada aqui nesse. Que ele jogou bem pra caramba. Eu queria mostrar todos esses replays pra vocês. Porque foram uma batalha melhor que a outra, mas não tem como. Isso aí. Quem gostou do vídeo, deixa o like, comenta, compartilha, se inscreve no canal quem não for inscrito. Se alguém quiser ajudar o canal, tá pra acabar a temporada aí. Se alguém quiser ajudar com o passe royale da temporada nova. Tem um e-mail na descrição desse vídeo. Tem também um link que leva vocês até o Facebook para mandar convite de amizade lá. E é isso aí. Aqui é a X-Bow 3.0 que me ajudou a entrar na Royal Champion.
Tá muito bom, tá funcionando bem. A pirotécnica é muito apelona, como sempre, né? Ela é boa em decks de corredor, em decks de gigante, gigante real, X-Bow. Uma carta muito versátil, né? Ela se encaixa muito bem em muitos decks, assim como os dragões, né? Os novos dragões aí. Isso aí, vou ficar por aqui. Fiquem bem, se cuidem e estejam todos com Deus. Tchau!